Olá, humanos! Eu sou o Cider e hoje eu vou tentar produzir um beat de funk. Pois é, vocês estão me pedindo muito pra fazer isso. E pra você que não sabe, assim como eu também não sabia há uns dias atrás, funk é um gênero musical, né, obviamente, e ele é derivado do trap. E ele começou a ficar muito em alta agora, principalmente no TikTok. E falando assim, de uma forma bem resumida, uma forma que todo mundo vai entender, é aquelas músicas de edit, de drift. É isso que a gente vai tentar produzir hoje. E ó, eu já garanto pra vocês que essa é a primeira vez que eu tô tentando produzir um funk. Tá, não é de verdade a primeira vez, mas vamos dizer assim que é a primeira vez valendo. E então não esperem grandes coisas, tá? Eu vou tentar, vamos ver o que que sai aqui. Vamos colocar o fonezão padrão. E já vai deixando o likezão padrão aí também. Ah, inclusive vocês viram que eu coloquei uma iluminação ali no fundo? Ah, você gostou? Obrigado. Ó, posso até mudar a cor, ó. Foda-se, não posso mudar a cor. Já deixa o like aí, demorou, se você gostou dessa ideia. E se inscreve no canal caso você não seja inscrito, meu caro. Vem fazer parte do Império Alienígena. Só uma pausinha pro Merchan, né? Merchan diário. Caso você queira adquirir sua peita, olha... Mano, para, olha como o bagulho cai bem. Essa daqui é a peita do mago. E tem outros acessórios do Cider também lá na loja, né? Tem a camiseta do Cider, tem a bag. Caso você queira adquirir, link da loja tá aí na descrição, demorou? Loja alienígena. E a gente tá com promoção de Black Friday, mano. Então aproveita. É a Black Friday, Black Friday. Só os raízes entendem dessa aqui. Enfim, aproveita porque estamos na promoção de Black Friday. É o momento perfeito pra você que sempre quis adquirir sua peita. E corre lá na loja, demorou? Pra aproveitar essa promoção, o link tá aí na descrição. E sem mais enrolação, tô rimando tudo hoje. Vamos começar a produzir esse funk. Eu já separei aqui os instrumentos que a gente vai usar. Não vamos usar muita coisa, tá? Pouca coisa. Eu quero fazer um funk mais tranquilo, digamos assim. Não quero fazer um muito frenético, vocês vão ver. Primeira coisa que eu separei que é muito usado no funk é um cowbell, que é uma percussão, né? Na tradução do inglês, seria sino de vaca. É, sua mãe aí, ó. Que é esse som aqui, ó. Ele é um som percussivo, né? Percussivo? Nem sei se essa palavra existe. Ele é um som de percussão, ou seja, ele não é usado pra fazer melodia, mas nessa música aqui a gente vai quebrar as leis. A gente vai usar ele pra fazer melodia. Já sentiu o clima do drift chegando, né, ó. E de resto é tudo bateria, né? Então a gente tem o famoso kick. A gente tem aqui também, que eu separei, um famoso snare. Tem que ser aquele snare bem rasgado mesmo, bem... Tá ligado? A gente tem um hi-hat, padrão de trap, né? E um 808 pesado. Tá, não tão pesado assim, mas esse aqui é legal. Lindo, né? Ah, vai passar o carro do ovo. Não é nem o carro do ovo, é um carro música. Que porra é essa? Ah, é por isso que eu não gosto de gravar no sábado, mano. Agora vamos esperar o carro passar, rapazes. E é claro, a gente tem um vocal aqui, que geralmente é o vocal usado no funk, que é um cara falando, cantando muito rápido e com uma qualidade duvidosa. Mas tem uma surpresinha. Tem, esse vídeo tem surpresinha. Eu vou fazer um bagulho diferente no final que eu não vou revelar agora. É segredo ainda. Pois é, vai ter que assistir até o final. E se você pular, você é vacilão. Você não cola com nós no bonde. Quem pula vídeo é vacilão. Então você tem que ficar até o final, senão você vai estragar a experiência que você poderia ter. Olha que desperdício. Tá, eu já vou começar pela melodia. Na verdade, eu vou começar pela bateria. É, tô diferente hoje. Porque a bateria que eu quero fazer é um pouquinho mais fácil, tá ligado? Eu quero fazer o kick 4x4. Sim, é um kick, não é um veículo. Que é aquele kick que bate tu, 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 tu. Tipo de música eletrônica, tá ligado? Um aqui, um aqui, um aqui, um aqui, um aqui, um aqui. E é esse kick padrão aqui, né, ó. Depois eu vou dar uma mixada nele, tá? Relaxa, relaxa. Tá com pressa, liga pro Ibama. Agora vamos pegar o snare e vamos fazer ele bater junto com o kick, mais um não e um sim, tá ligado? Tipo, o kick bate. Aí o snare vai bater só aqui, ó. E aqui. Aí vai ficar mais ou menos assim, ó. Aí, peraí. Agora vamos pegar o hi-hat. O hi-hat, mano, ele bate entre nesses espaços vazios, tá ligado? Tipo aqui, ó. Parece muito aqueles beats de música eletrônica, mas não é.
Na verdade, é sim, porque toda música que é feita através de... Ó, e é essa. Bateria simplona mesmo, tá? Eu sei que tem algumas... Ah, mas vai ficar passando moto é foda. Eu sei que tem algumas músicas de funk que tem bateria diferente, tá? Mas eu quis fazer assim. O beat é meu, faço do jeito que eu quiser. Achou ruim? Me liga e marca. Ó, Sider, tem como a gente se encontrar pra te quebrar na porrada? A gente sai na mão e vê quem é melhor. Aí tá ligado, ó? Fica assim o bagulho. Nossa, parece muito beat de música eletrônica, mas é agora que as coisas mudam. Nossa, se passar mais uma moto, eu vou lá na rua e vou começar a matar as pessoas. Nossa, eu odeio gravar no sábado, mano. Esse vídeo aqui vai estar saindo na segunda, mas eu tenho que gravar no sábado, né? Porque tem todo um trabalho de edição. Você acha que é fácil a minha vida? Não é não. A melodia sim, eu vou fazer frenética, tá ligado? A bateria lá não é tão frenética, mas a melodia eu vou fazer frenética. Então vai, tipo, vai ter vários assim, ó. Agora eu quero duplicar essa melodia, uma oitava abaixo, talvez. Já dá mais peso. Tá. Ai, mano. Todos os motoqueiros do mundo resolveram fazer uma festa hoje. Vamos cortar de giro na rua? Vamos, vamos. Nossa, vai ser legal. Vai ser legal. Todo mundo vai gostar. Vou fazer assim, ó. Todo mundo vai falar, nossa, que legal o som que essa moto faz. Rapaz, parabéns. Estou de boca aberta. Toma no cu, mano. Aí, seguindo, vamos para o... 808. Aqui eu vou fazer. Mano, é sério, velho. Eu vou cometer um crime hoje. Deixa eu só dar uma distorcida a mais nesse 808, que eu acho que ele tá merecendo, né? Porque no funk também o 808 é bem. Nossa, eu até gostei assim, hein? Mano, não é possível. Hoje tá tendo um suruba de motoqueiro. Agora eu vou dar uma equalizada bem grotesca, porque ele tem que ter aquela sensação de que tem qualidade ruim. Mas é de mentira. Tipo assim, finge que tem qualidade ruim, sabe? Beleza, temos o beat. Aí o que a gente faz? A gente vai montar uma estrutura bem basicona mesmo. Aí, aqui que tá o segredo que eu falei pra vocês que ia ter surpresa. Eu posso vir aqui e jogar o vocal de funk. Simplesmente vir aqui e fazer assim, ó. Mas hoje o pai tá diferenciado. Eu vou colocar um vocal de funk, não é de funk. Primeira coisa, eu vou pegar a capela de funk aqui, ó. Os amigos de graça que eu peço de treta, os amigos de graça que eu peço de treta. Dá pra entender porra nenhuma que esse mano fala, mas é nesse caminho mesmo. A gente vai abaixar um pouquinho aqui, ó, o tom. Os amigos de graça que eu peço de treta, os amigos de graça que eu peço de treta. Agora a gente vai dar uma mixada nessa voz pra ela ficar bem ruim. Lembra que eu falei pra vocês que tem que ter uma qualidade péssima. Enfim, rapaziada, agora eu vou colocar uns efeitos aqui pra dar uma ambiência, vou mexer um pouquinho na estrutura do beat e, como sempre, vou colocar o resultado final aí pra vocês ouvirem, demorou? Lembrando que se você curtir, mano, não esquece de arrebentar o like aqui embaixo e comenta aí mais coisas que você quer ver aqui no canal, mais vídeos que você quer que eu traga, que se tiver muitos pedidos eu vou trazer como sempre, demorou? Não esquece de se inscrever no canal se você não for inscrito e corre lá na loja pra adquirir sua peita, hein? Aproveita Black Friday. Fiquem aí com o resultado final, a gente se vê no próximo vídeo e fui.